Tudo bom, riquezas da minha vida, filósofo ser da terra? Olha só, preste atenção. Se nada mudar, invente. E quando mudar, quando acontecer a mudança, entenda. É, pense sempre positivo. Filodacer, hoje é dia de pintar os cabelos brancos naturalmente. Embora o processo seja gradativo, vale a pena. Para gestantes, né? Aquelas pessoas que têm alergia à tinta, à química, não é verdade? Tem muitas pessoas que me pedem essas receitas e sempre eu trago. Essa é super fácil. Já postei uma aqui com café também, mas essa é mais fácil e mais rápida ainda. E nós vamos aí acrescentar um segredinho no final dela, vice? Mas antes, meu amor, de eu te dar essa receita maravilhosa, sabe esse botãozinho aqui, ó, tá vendo aqui? Inscreva-se, esse botãozinho não, escrito aqui, inscreva-se, clique nele, inscreva-se logo após, ózinho, ative o sininho, senão você não recebe todos os vídeos da Filó às 6 da manhã. É, as pessoas falam, Filó, eu não recebo seus vídeos, você precisa estar inscrito e ativar o sininho para poder receber, sabia? Todos os dias o meu vídeo. Ah, e deixe também aquele like, ó, pra colaborar aqui, né, pro YouTube entender que você ama os vídeos da Filó. Filó da Ser da Terra, amor. É babado. Muitas pessoas que têm alergia a tintas químicas fortes, gestantes, lactantes, me pedem muito, né? Como eu disse, essas receitas naturais. E hoje elas são privilegiadas. Vamos tingir o cabelo de forma natural. O processo é gradativo, mas a receita é porreta. Olha meu balcão. Vem cá. Chega aqui. É babado, meu amor. A receita é babado. Aqui eu tenho uma máscara, você vai pegar a que você estiver em casa, ou o condicionador que você tiver em casa, de sua preferência. Eu vou usar a hoje essa máscara bomba de banana, mas você vai usar a que você tiver em casa, certo? Você vai pegar 2 colheres, certo, da máscara ou de um condicionador, 2 colheres de sopa que você tiver em casa, 1, 2, olha aqui. Você vai pegar o café, se você tiver o café orgânico em casa, é perfeito, é melhor ainda. 2 colheres de sopa do pó de café, ó, 2 colheres de sopa do pó de café. Você vai pegar 1 xícara do café já pronto, que você coou sem açúcar. Olha só, 1 xícara, e você vai colocar aqui nessa mistura. Olha como está ficando, Filó do Ser da Terra. E aí você vai misturar. Certo? Vamos misturar aqui. Olha, fica assim, ó. E aí, o que que você vai fazer? Não precisa o cabelo estar lavado. Com o cabelo seco, você vai passar essa mistura aqui, encharcando a raiz, aonde tem aqueles cabelinhos brancos, certo? Aí, o que que você vai fazer? Você vai deixar agir por 1 hora. Coloque ali uma touca ou prenda, certo? E deixe agir por 1 hora. Depois, você vai para baixo do chuveiro, vai enxaguar, tirar todo esse café, e aí você vai preparar uma água, ó, com 500 ml de água e 1 colher de sopa do vinagre de maçã orgânico, ó. Você vai colocar 1 colher de sopa do vinagre de maçã orgânico, deixa eu chacoalhar aqui, em 500 ml de água. Filó da Ser da Terra, não aguento mais esses grisalhos, Filó. Amor, olha só, se tu é alérgico ou está gestante, está naquele tempo assim que não dá pra tingir de jeito nenhum, essa receita é porreta. Depois que enxagou, tirou todo esse café do cabelo, você vai passar essa água com vinagre de maçã e deixar ali por uns 5 minutinhos para segurar a coloração que o café vai soltar no seu cabelo, certo? Tingindo os cabelos brancos. Lembrando que toda receita que é natural, ela é gradativa. Então, quanto mais você fizer, mais vai dar certo, entendeu? Então, mais pretinho vai ficar. Filó do Ser, amor, tu não esperava esse golpe, né? Olha só, a receita é maravilhosa. Você pode estar fazendo essa receita até 2 vezes na semana, mas 1 vez já está ótimo. Com o tempo, você vai ver o quanto que o seu cabelo vai ser tingido naturalmente. Filó do Ser, que receita porreta, gostou? Então, mete o gostei, se inscreva no canal, compartilhe. Lá no Vigovide eu também já cheguei, Coisas de Filó Oficial. No Instagram também está Coisas de Filó Oficial. E olha, posso te falar? No Facebook também. E os stories, você está perdendo. E se não é inscrito, está perdendo mais ainda. Corre, todos os dias tem vídeo pra você, que é às 6 da manhã. E vou te contar, vice, a filozinha aqui é porreta para te fazer muito feliz. Corre, estarei te esperando. Bye!